aqueles lugares. Dá pra ver na sua cara. Infalível, Diego. Dar bruxas. E dá homenagem, meu bem. Você quer que eu te daria um desconto por feitos heróicos, mas a patroa... Não, é um mundo materialista e eu sou uma garota material. Beleza. Mas me sabe... Compre uma bebida? Temo que a água dos pratos seja o melhor que há neste local. E Merit, foi ideia sua ou de Ciri? Da Ciri. Era o que eu achava. Ainda bem que você foi com ela. Que lugar aconchegante. Por que está aqui? Você saberá em breve. Enquanto isso, me conte sobre Filipa. Triss e eu encontramos ela e a libertamos. Descobrimos que Dijkstra estava com ela, mas a situação está sob controle. Que alívio. Então, vai me dizer por que está aqui? Eu consegui descobrir o paradeiro de Margarita. Ela está na prisão de Oxenfurt. Também descobri a identidade do homem que escapou de lá. Ele deve chegar em breve. O que você sabe sobre esse tal fugitivo? Sei que ele é o único que escapou de Deireat. Todos os guardas da cidade estão procurando. Podemos confiar nele? Vamos descobrir em breve. Ele acaba de entrar. A Befária? Quem quer saber? Gostaríamos de conversar. Droga! Melhor pegá-lo. Esses humanos ficam mais selvagens a cada dia que passa. A sua raça espalha doenças. Derrotismo e abandono. Depende... Algo diferente? Droga, ele subiu a escada. Acho que vou ter que andar no telhado. De delicadeza, Geralt. Socorro! Pare de gritar, ou te machuco. Achei que tinham combinado de se encontrarem. Disse que o encontrei, não que tinha falado com ele. O que quer comigo? Deixe-me só! Calma, só queremos conversar. E daí enfiar uma navalha entre as minhas costelas? Me deixar na sarjeta? Olhe bem para a gente. Parecemos bandido para você? Não, nem um pouco. Que bom que concorda. Além do mais, você não vale nada para nós morto. Então, vocês não irão me machucar? Não. Você nos contará a sua história e seguirá o seu caminho. Então que seja. Mas realmente precisamos voltar até a Kate. É desaconselhável ficar nas ruas.
Beba. Vai ajudar. Obrigado. O que querem? Entrar em Deireat. Ah, encontre um caçador e diga que pratica magia. Eles vão prender você rapidinho. Precisamos entrar sem que ninguém perceba. Conte-nos como escapou e continue com a sua vida. Dizem que ninguém sai de Deireat com vida. Sim, é o que dizem. Aí eu pensei, por que não tentar morto? Mas eles queimam os corpos. Não começaram a queimar até descobrirem que eu tinha escapado. Antes, eles largavam os cadáveres em uma grande vala. A vala está conectada ao esgoto, e o esgoto dá no rio. E quando você chega no rio, está livre como um peixinho. Então você se fez de morto. Ninguém percebeu? Quando era jovem, fui aprendiz de um apotecário, Katanava. Aprendi uma coisa ou outra sobre ervas. Cogumelos do sono cresciam nas paredes de minha cela. Encontrei uma bela-dona no pátio da prisão. Só precisei misturá-los com pão de centeio e comer a mistura. Poderia ter morrido. Preferia morrer pelas minhas próprias mãos se esse fosse meu destino. Então, teoricamente, podemos entrar por onde você saiu. Se não nos incomodarmos com a companhia dos cadáveres em putrefação. E se conseguirem passar pela grade? Eles barraram a saída para o rio depois que eu fugi. Explosivos podem cuidar disso. Para que meia cidade ouça, tenho um plano melhor. Oxenfurt foi construída sobre ruínas élficas. Que devem dar para o esgoto em algum lugar. Se encontrarmos um jeito de entrar nas ruínas. Entramos na prisão. Dizem que Deireat é bem mais protegida do que o forte em Vicovaro. Escolheram os guardas dentre os caçadores de bruxas. Os mais baixos, os fanáticos. Se soubesse o que fazem com as pessoas... Todos os dias. Tortura, roda, o potro. Só tínhamos paz nos feriados, quando eles bebiam até ficarem cegos. Eles podem beber em serviço? Oficialmente, não. Mas sabe como é? Está vendo? Não foi difícil. Só mais um conselho. Encontre outra taverna. Todos aqui sabem quem você é. Obrigado. Sejam quais forem os planos de vocês, tomara que deem certo. Sim. Até mais. E agora? O que o nosso amigo disse sobre os guardas foi interessante. Bebendo em serviço? Zoltan pode garantir que eles tenham pinga o suficiente. Boa ideia. Vou procurar a entrada das ruínas. Nos encontraremos na ponte de Oxenfurt. Uma bebida foi tudo. Aqueles sádicos vão ter que trocar de nome agora para caçadores de não-humanos. Zoltan? Eles prenderam a Margarita em Deireat. Tem um plano para libertá-la, mas precisamos da sua ajuda. O que tem que fazer? Carregue um carrinho com o máximo de licor de Marracã que encontrar e leve-o para Oxenfurt. Jennifer dará o sinal, e você atravessará os portões para dar um presentinho aos guardas. Ah, que tempos terríveis. Desde que os magos se foram da cidade, os caçadores começaram a assediar os não-humanos. Um anão andando perto dos portões da prisão só chama a atenção. É verdade. Não pensei nisso. Vou direto até a Jen nesse caso. Ela foi procurar um jeito de entrar nas ruínas abaixo da cidade. Novigrad não parece mais ser um... Eu queria começar... Prefiro não ficar. Foi bom falar com vocês, Zul. Que bagunça aqui.
onde você está indo? Comporte-se, bruxo. Volta pro buraco de onde saiu. Ninguém passará. Alto! Precisa pagar a taxa de guerra. Outra vez? Cala a boca e paga. Já te paguei. Uma vez basta. Espião! Vamos prendê-lo! O que está acontecendo aqui? Relatando a captura de um indivíduo suspeito, senhor. Um espião. Um bruxo seria um espião tão bom quanto você seria monitor. Se eu te pegar extorquindo dinheiro outra vez, vai direto para o fronte. Para o fronte leste. E você, bruxo, é melhor evitar estas partes. Obrigado. Passar bem. Honra. Bruxos, povo bom, são como necrófagos. De aparência horrível e fedendo a pile de homens mortos, eles anseiam mesmo é por carne podre. Briguento, hein? Encontrou uma entrada? Várias. A mais próxima é por um poço não muito longe daqui. Conseguiu a ajuda? Vamos conseguir sozinhos. Vamos começar? Vamos lá. Tem certeza que os guardas não sabem sobre a passagem pelas ruínas e não colocaram sentinelas lá? Eles não fizeram isso. Como você pode ter tanta certeza? Os hierarcas de Novigrad tomaram grande precaução de erradicar todas e quaisquer memórias das raízes élficas da cidade. Mesmo se alguém lembrar que as ruínas estão lá, eles não têm ideia do quão extensas são e até onde vão. E estou absolutamente certa de que ninguém pensou em colocar sentinelas lá. Espero que tenha razão. Aqui estamos. É isso? Um pedregulho estava tampando a abertura no poço até recentemente. Isso foi devido a um decreto emitido por Emelfart há alguns anos. Mas eu consegui encontrar dois indivíduos musculosos e cordiais que concordaram em remover a obstrução. Por um pequeno preço, naturalmente. Tome. O que é isso? Use-o quando encontrar Rita. Poderei saber a sua localização. Vejo você lá dentro, então. Boa sorte. Roupas molhadas. Alegria. O mecanismo está quebrado, faltando uma peça. Substituí-lo por outra coisa, talvez.
Explorador de tumbas. Parece que este gostava de coisas élficas. Isso vai vir a calhar. Isso deve servir. A parede parece frágil. Ufa, fede aqui.
Margarita. Quem? Quem é você? Geralt. Deuses. Estou alucinando. Vim te tirar daqui. Sem chance. Nós dois morreremos aqui. Cilly. Eles a capturaram antes. A condição dela é delicada. Não adianta. Nunca vai conseguir abrir sem a chave. O guarda está sempre com ela. A sua sala fica no andar de cima. Já volto. Talvez o dono.
Agradeço. Agradeço, meu bom senhor. Deus lhe pague. Obrigada. Mas tome cuidado. Não deixe eles te pegarem. O que você está fazendo? Diana insistiu em vir. Rita! Silly! Quando eu botar as mãos nos filhos da puta! Diana, não conseguirei aguentar. Aguente firme. Precisa resistir. Estou morrendo, Jenna. Sou uma feiticeira. Deixe-me morrer com dignidade. Jen, devemos ir. Não há nada que possamos fazer. Não, mas podemos ajudá-la a morrer do jeito que ela deseja. Não o farei. Eu o farei. Vamos. Precisamos nos apressar ou perderemos Rita também. Não consigo passar pelo portal com vocês dois. Você vai precisar sair por conta própria. Não gosto de portais mesmo. Vá. Vá.